Estamos de volta com o Vice Motor e agora para registrar uma premiação que movimentou o mercado de Santa Catarina nesta última semana. Foi aqui no Dimas Automóveis, estou ao lado do Antônio Taranto, que é diretor de pós-venda e serviço ao cliente da Ford na América do Sul, e do Ricardo Dimas, que é diretor comercial do Dimas Automóveis. Eu vou conversar com o Taranto, mas eu vou abrir o assunto com o Ricardo, que acabou de receber, em nome do Dimas Automóveis, pela sétima vez, o prêmio Sherman's Awards, que nada mais é do que um baita de um reconhecimento pela satisfação do cliente, ou seja, é uma conquista fundamental. Tudo que se busca é satisfazer o cliente. Ser premiado por isso, um reconhecimento nacional, deve ser algo para se ter muito orgulho, né? Sim, é verdade. A gente trabalha sempre com um foco muito grande no cliente. Esse prêmio é um prêmio que deixa a gente muito orgulhoso, porque é um prêmio mundial. Então, a Ford avalia vários critérios de satisfação, de desempenho, e pô, é fantástico, assim, é uma emoção muito grande para a gente que trabalha no negócio e apaixonado pelo esse negócio da satisfação do cliente, da venda de automóveis e lida com todo esse fascínio que é o automóvel para o brasileiro, né? Então, fantástico, assim, a gente está super satisfeito, estamos super contentes, a presença aqui do Taranto prestigiando a gente, ele que é diretor da América do Sul de pós-vendas, é uma emoção muito grande. Beleza, Ricardo, parabéns. Obrigado, viu? Hein? Parabéns, são sete, né? Sete. Tem que arrumar mais espaço lá na mesinha. É verdade, obrigado. Obrigado, Ricardo. Taranto, esse tipo de momento é muito bacana porque você está reconhecendo uma concessionária, mas que representa o trabalho que a Ford tem feito na América do Sul e que a gente vê com muita clareza por vários aspectos, desde o design dos carros, as estratégias de pós-venda estão funcionando, né? Elas estão funcionando muito bem. E eu queria ressaltar aqui a presença da diretoria da Ford aqui em homenagear, na realidade, as pessoas que conquistaram esse prêmio, né? Então, abraçar cada funcionário, cada um, desde a recepção, desde aquela que deixa o chão limpo, o cliente se sentir super bem. Os processos da Ford têm ajudado bastante, mas quem faz a diferença, na realidade, são os funcionários. Então, por que que uma concessionária consegue ganhar 7 Shermans? Eles não vão contar o segredo, mas sempre tem alguma coisinha a mais. E essa coisinha a mais são pessoas servindo pessoas, que é um dos pilares da Ford, e isso a Dimas faz muito bem. Para a gente ter uma noção da relevância, da dimensão desse prêmio, são quantas concessionárias hoje no Brasil, quantas são reconhecidas? São 540 concessionárias no Brasil, entre carros e caminhões, e apenas 15 são reconhecidas. 12 de automóveis e 3 de caminhões. Como é feita essa medição da satisfação do cliente? A satisfação do cliente, ela é medida através de pesquisa. A cada visita que o cliente faz, tanto aqui no showroom, na compra de um automóvel, ou uma visita dentro da área de serviço, ele recebe um questionário onde ele vai pontuar como ele foi tratado, como foi o atendimento. E, na realidade, todas essas notas são somadas em todo o país. E, além disso, também, a gente tem instalações perfeitas, máquinas e diagnósticos na área de serviço também de última geração, porque senão hoje você, infelizmente, você tem carros, mas são computadores, né? Então, tudo isso juntos, somados, é que faz com que o distribuidor chegue ao nível máximo de pontuação. Com esse foco na fidelização, né, muita atenção à pós-venda, o que mais dá certo? Porque a gente sabe que ainda existe um estigma, que está reduzindo, mas ainda existe o estigma de que é mais caro levar o carro para a concessionária, né, para consertar, para fazer a manutenção, para preventiva ou não. Mas isso está mudando. E por que está mudando? Eu vou copiar aquele, é mito ou verdade, né? Isso é... Já é mito. É mito. Então, está mudando pelo seguinte, o consumidor hoje ele quer transparência. Então, nós lançamos hoje na internet, o consumidor consegue fazer hoje o seu agendamento eletrônico e lá mesmo, ele já sabe se é a primeira ou segunda revisão, ele já sabe quanto ele vai pagar. Então, não tem mais surpresa. Hoje, por exemplo, eu dei um exemplo que... É mais barato você fazer a primeira, a segunda, a terceira revisão em uma concessionária do que num reparador independente. Além de ter todos os profissionais que nós temos, técnicos especializados e peças originais para manter o seu carro sempre novo. Legal, e cria uma relação importante com o cliente. A Ford tem investido fortemente, Taranto, em carros globais.
O que significa de fato um carro global, para quem eventualmente não entende essa expressão, e por que esse investimento nisso? O carro global, primeiro, você tem uma economia de escala muito grande, mas um desafio muito maior. Porque lançar um carro global que venha ao gosto de vários continentes é uma coisa muito difícil. E felizmente tem dado certo. Nós acabamos de lançar um novo Focus aqui no Brasil, que é o carro mais vendido no mundo hoje. Isso mostra que esta ação de carro global, e principalmente escutando o cliente no mundo inteiro e tentando trazer isso para um produto que agrade a todos, está dando certo. É um critério talvez um pouco mais simplório que eu vou dizer, mas você imagina, você tem um carro no Brasil que é aprovado em mercados até mais tradicionais, com níveis de exigência eventualmente maiores. Então isso é um atestado de qualidade também, né? Um carro que é vendido no Brasil nos mesmos padrões em que ele é vendido em qualquer parte do mundo. Perfeitamente. Então você vê que hoje nós temos, tanto na Europa como nos Estados Unidos, órgãos que controlam a qualidade e índices de segurança do produto, que lá eles não aceitam produtos que hoje estão aqui no mercado. Então esse carro que vocês estão encontrando, esse showroom que você encontra os produtos da Ford, são altamente avaliados e eles ganham todos os prêmios de segurança em todos os quesitos e em todos os continentes. Beleza, obrigado, Otaranto, e parabéns para você, em nome da Ford, ou para a Ford, no seu nome, pelo crescimento e pela consistência, né, do trabalho, até porque, falando em consistência, uma concessionária como esta aqui, que tem 7 anos consecutivos ganhando uma premiação, mostra que o trabalho, de fato, tem essa consistência que acaba fidelizando o cliente. Primeiro, quero falar que o orgulho é meu de vir aqui para Florianópolis, a cidade maravilhosa, e muito mais ainda por ter uma representação, como a gente tem uma representação da Ford, e parabenizar aqui, né? Como se diz, os manezinhos da ilha, né? E por essa grande representação da Ford. Eu fico muito orgulhoso de estar aqui.